E aí, gente, estão para mais um vídeo aqui da Família Beteiro, no canal Viano Beteiro. Nós já estamos começando outro vídeo. O outro vídeo, porque aquele ficou grande. Ainda não limpou, né? Ainda não limpou. E eu vou, olha, vou esfregar a cara dele no chão. Aí, mãe? Você falou que ia limpar. Qual mãe nunca falou isso pro filho, hein? Ou eu sou uma mãe muito má? Não sei. Não, não, amor, para, ele já juntou tanto aí no chão. Para do quê? Ele queria jogar nele. Não é pra jogar nele? Não, nem! Sabia que ela ia dizer que não era pra jogar nele! Ah! Quer tá, ver? Vamos lá. Quer ver? Não, para, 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 para! Ai! Pronto! Meu caneco, ó. Gente, denuncia! Denuncia, Simone, chama 190! Mentira, não denuncia não, por quê? Tapinha de amor não dói. Esses tapinhas. Eu não consigo viver sem ela, gente. Estão vendo, né? Hoje tá tudo gravado em vídeos isso. Sério, Rafael? E você gosta de fervo, né? Sério, Rafael? O que foi isso? Tá tudo certo aí, gato? Não. Não. Tem certeza que não tá tudo certo? Tá calor, gente. Ó, o Dudu, cara, tá dentro da geladeira porque tá calor. Tá calor aí também, gente, porque aqui fez um calorzão hoje. Agora caiu uma chuva lá fora. Depende de quando esse... Ah, tá, você vai filmar lá fora. Ah, eu tô filmando aqui, ó. Você tá filmando teu reflexo. Não, eu tô filmando lá fora. Meu pai amado. Vamos filmar aqui, ó, os presentes, as coisas do Authentic Games. Por favor. Presente, gente! Eu vou abrir essa caixa aqui, porque nós ganhamos presentes do Authentic Games. Sim! Eu não sei se o Authentic Games sabe que a gente existe, mas nós ganhamos dele, tá? Sim! É do Authentic. Arroba Authentic Games me nota. Hashtag. Ah, é hashtag? É arroba quando é pra marcar a pessoa, não é? Hashtag TT me nota, te amo. I love you, TT. Todo mundo assiste todo dia. Todo dia, gente. Todo dia, toda hora. Não, gente, o Dudu é fã mesmo, gente, do TT. Todo momento, todo instante. Gente, esse presente aqui nós ganhamos. Quando você faz cocô, você... Não, deixa pra lá. Então, amor, explica como que a gente ganhou esse presente. Nós ganhamos um concurso que alguns mitos lindos ajudaram a gente a ganhar. Uhul, de novo, né? Já faz muito tempo. De novo os mitos. O primo do Dudu que nós ganhamos. Sim. O videozinho que nós fizemos. E agora... A recompensa, gente. Recebemos. Demorou, mas chegou. Demorou pra gente pegar, porque tava lá em Pinhais, na casa dos meus pais. Mas agora chegou. São, olha, vocês são legal, hein? Nossa, cara, que gritinho! Você quer ver isso, mãe? Quer. Perdeu a graça. Já acabou a graça. Já acabou a graça. Ó, galera. Lá, galera. Uou! Amor, por que você não pega a faca? Não, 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 não. Sem faca. Sem facas na vida. O primeiro tanto. Ah, que fofinho! Mais um pra cama do Dudu, né? Olha que lindinho! Olha só, que legal! Travesseirinho da Authentic! Oh, que gostoso! Oh, rapaz, já se agarrou! Já né? Era, Dudu, perdeu! Esse é do Rafa. Calma aí. O quê? Que é isso? O quê? Ah, é que foi do Happy Code que nós ganhamos, né? Aí eles mandaram uma cartinha pro Dudu. Quer ler? Lê aí pra gente, vai. Que alegria! Não, lê desde o começo, né? Eduardo! Que alegria! Eduardo, você tem que ler Eduardo. Peraí, lê pra mim. Lê. Você sabe ler, vai. É Telo, Telo, Telo. Tá. Eduardo, que alegria tê-lo conosco no Hackathon Combate. Hackathon. Hackathon. A convite de nós. Convite. Parabéns pelos... Pelo quê? Esperamos que tenha se divertido e aprendido muito durante a competição. É nóis. Foi legal. O Rafinha, e o Rafinha tá como? Oh, agarrado. Como que o Rafinha tá? Ai, que gostoso, gente. Eu queria ter esse travesseiro. Eu também. E agora? Que mais? Que mais? Não, não, não. Calma. Tem uma...
O quê? Tem uma. O quê? Ó, ó, ó. Uou! Um livro do TT. Boa. Dudu, vem terminar aqui, depois você lê. Me ensinou! Deixa eu ver. Deixa eu ver. Morreu. Deixa eu ver, que eu não sou curiosa. Olha o que você tá vendo. Olha, olha que legal, olha, hein? Olha o que você tá fazendo com o menino aí. Show de bola, hein? Que legal, filho. Uma vida autêntica. Quero ver ler tudinho, hein? Muito Quero top. Quero ver ler tudinho o livro. E agora? Tan, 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 tan. E agora? Ai, que legal, que bonitinho. É o grande final? É bonitinho. É bonitinho, é bonitinho. Nossa, tem alguma coisa na minha garganta. Saliva? Seja, pelo amor de Deus, né? Vai lá, meu Deus. Vou falar, calma, calma, calma. Ai, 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 calma, calma. Não de, deixa a Simone curiosa, é legal. É legal. Eu tô filmando seu suvaco. Eu percebi. Olha, que isso? Eduardo! É seu também? Ele assinou também? Ele assinou também. Não sei. Não. Olha, é um álbum? Geralmente você assina o um livro, né? Mas tudo bem. Vai que ele assinou também. Acabei peidando. Alguém peidando. Não, ele falou, acabei peidando. Especial Recreio Authentic Games contra o Barão Elétrico. Que bonitinho os desenhos, gente. Gostei. Aham, uhum, só tô vendo a cabeça do Dudu. É, a cabeça do Dudu. Olha que legal. Não posso dar mais spoiler porque... Não pode, né? Tá, não pode. Não sei, acho que não pode, né? Não sei. Tipo, foi é isso. Né? Tá, o que mais? E agora... Não posso falar o mais. Dudu vai pegar a última coisa que tem ali dentro. Eu acho que ela já tá curiosa o suficiente. Dudu, quero ver! Oh. Ai, uma camiseta! Abre aí agora. E agora? Como você fica com a do Meu Roblox? Meu amigo, tá a camisa. Deixa o pai te ajudar. Pouco. Show de bola, né, Dudu? Vamos colocar pra ver. Ai, que linda essa camisa, gente. Olha só que bonitinhas as aranhinhas. Olha só. Pra quem não viu as esse vídeo, de noob. Foi o vídeo anterior a esse que vocês estão vendo. Isso. Os presentes que ganhamos do Roblox. Ai, o Rafa não larga da almofadinha. Oh, que coisa mais fofa, gente. Eu vou tirar a etiqueta, porque senão... Se... Ah, não, eu ia dizer que eu ia devolver lá para os Estados Unidos. Foi do Roblox que veio dos Estados Unidos. Ah, se não servir, eu vou entrar em contato com o Authentic. Isso. Tá, TT? Você me atende, tá? Pernilongo! Sério, gente? Matou? Ei. Matou? Eu tô querendo tirar minha camisinha. Matou? Indivíduo? Gente, tem veneno aqui na tomada. Só que tá infestado, gente, de pernilongo. A gente esqueceu uma porta aberta. E encheu de pernilongo aqui em casa. E agora, olha só. Vem aqui. Olha que coisa. Ué, você vai ficar com a camiseta e ele vai ficar com a almofada. Pois é. Um pra cada. Você fica com o livro e o Rafa com o álbum. Que coisa, hein? Nossa. Olha aí, autêntico. Se quiser um modelo, olha só. Modelo do Beteiro. Olhar. Olhar 43, sua mãe. O TT se apaixonar. É muito lindo, né, gente? Pena que é meu. Mas é isso, galera. Obrigado a todos vocês que estiveram aqui. Obrigado, Authentic, pela campanha. Deus abençoe, né, Duduzinho? Foi muito legal ganhar as coisinhas do TT, graças a Deus. Valeu aí, TT. Foi muito Pera, o TT tá assistindo. A gente tá falando, vai que ele vê, né? Vai que ele assiste. Vai que a galera compartilha até chegar no TT. É, ficam lá. Ô, boa, boa, gente, aí, ó. É uma boa, hein? Gostei da ideia, boa. Valeu, gente. Deus abençoe todos vocês. Obrigado pelo carinho e até a próxima. Larga. Tchau, gente. Agora vai dar treta aqui. Não, Rafael! Não, Rafael!